Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy. Freddy. May the stars guide you to victory. May the star guide you to victory. May the stars guide you to victory. Vamos lá. Ah, que a temporada começou de novo. Temporada começou de novo. Hora do show. Uma trupe de teatro? Depois de 21 anos? O que tá acontecendo? O que tá rolando? Mãe, o que é uma trupe de teatro? Mãe! Apresentações folclóricas são proibidas no Castelo Waverly. Mãe! Sem apresentações! Sem apresentações! Você aí! Atrás dela! Vocês também estão convidados! Pare! Sem apresentações! É nova temporada, né? Mas nova personagem, né? Qual que é minhas recompensas? They call me a hero because I saved my nation from falling apart. Yu Xingqing. Lá. Nova temporada começou. Que eu vou. Nolan? O que é o Nolan? Não lembro. Ah, é o assassino aquele Nolan.
upon the edge of the void. Need some stitches? I can help. Would you? Delícia. Melissa. Até o bonequinho que ela joga aqui, tem um outro que acompanhando. As perninhas pininhas. É, não tá tão quente, mas tô sentindo um calorzinho bom, gente. Eu desliguei aqui o ventilador, fiquei com calor. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Tropas a caminho! Vou costurar um sorriso no seu rosto, diga X! Minha vida, minha escolha. Primeiro abate. Olha pra eles, andando por aí como bonecas patéticas e abandonadas. Meninas boazinhas evitam problemas. Eu causo eles. Eu não estou sozinha. Eu tenho a minha boneca. Brigar é como... brincar de casinha. Longe das agulhas? Minha agulha não é só uma ferramenta para costurar bonecos. Tá, né, então. Aliado abateu a tartaruga. Voltar porque o bagulho tá louco lá. Negócios? Não é a minha praia. Problemas? Deixa comigo. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Sua vez, Maru! Se ela pudesse estar comigo agora... Eles me pagam, eu faço um serviço. Um acordo justo. Sua vez, Maru! Eu não acredito em palavras. Elas machucam tanto quanto armas. Como você tá? Ah, espera. Me lembrei que eu não me importo. Sua vez, Maru.
A distância entre a vida e a morte é menor do que a minha agulha. Caramba, o maluco já tá levando meio ali. Preciso costurar essas bocas barulhentas agora mesmo. Se arrependimento tivesse gosto, eles seriam os primeiros. Caramba, não protege? Ah, não defende, pensei que... Ah, você pensei que ele defendesse o dano, mas não, ele não defende. Aliado eliminado. Repele. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Caralho, eliminou todo mundo. Ele repele o dano. Sua vez, Marou. Hora de costurar. Ele repele o dano. Se ela pudesse estar comigo agora. Negócios? Não é a minha praia. Problemas? Deixa comigo. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Sua vez, Maru. Você eliminou um inimigo. A distância entre a vida e a morte é menor do que a minha agulha. Oi. Um aliado abateu a tartaruga. Enfurecido. Caralho, o maluco tá matando todo mundo no meio. Regras? Tanto vai no eliminado. Sanguinário. Você destruiu a torre. Caralho, meninas mexendo, evitam problemas. Eu causo eles. Olha, eles fazem um bagulho meio louco, gente. Bem louco, bicho. Minha vida, minha vida. Se arrependimento tivesse gosto, eles seriam os primeiros a sentir. Eu não estou sozinha. Eu tenho a minha boneca. Quase chegando. Sanguinário. Quase. Quase. Ela foi pro saco. Nossa, nossa, virou um... Olha, isso era um combo fodido ali, gente. Joga pra cima, joga o fogo. Caralho. Fomos fodidos ali. Reúnam-se! Eu não acredito em palavras. Elas machucam tanto quanto outras. Nossa torre! Um aliado abateu o orc! Parece que eu tirei o sentimento de alguém! Ha!
Sua vez, Frodo! Fica focado no ataque. Sua vez, mano. Você destruiu a torre. Olha pra eles andando por aí com as bonecas patéticas e abandonadas. Vou costurar o sorriso no seu rosto, diga X. Minha agulha não é só uma ferramenta para costurar bonecos. Mergulha. Eles me pagam, eu faço o serviço. Um acordo justo. Seu time destruiu uma torre. Minha vida. Se ela pudesse estar comigo agora. Vitória! Entendi muito bem.